Uma queda de avião, você já sabe, deixou 4 pessoas mortas na Barra Funda, zona oeste de São Paulo. Nós vamos agora ter mais detalhes sobre os mortos, o piloto e os 3 ocupantes. Pedro Leão é o repórter do local. Exatamente, Bart. Nós temos aqui a identidade dos 4 ocupantes dessa aeronave. O piloto se chamava chamava João Intorni Neto, de 32 anos. Os outros 3 passageiros se chamavam Caio Lúcio Benedito Moreira, de 30 anos, Wellington Roberto Palhares, de 28 anos, e Antônio Cano dos Santos Júnior, de 42 anos. Antônio Cano, ele era diretor administrativo financeiro de uma empresa de eventos e junto com ele trabalhava também Caio Lúcio, que era designer. Os dois trabalhavam na mesma empresa e estavam na companhia do amigo, que é o Wellington Palhares, nessa viagem até o Guarujá. E no retorno para o Campo de Marte, já se aproximando aqui para o pouso, a aeronave teve essa pane e acabou caindo no galpão de uma empresa desativada aqui na região da Barra Funda. Nesse momento, o Corpo de Bombeiros e também os técnicos do CENIPA já foram embora, já recolheram, já fizeram o trabalho das fotos e das provas. E agora, nesse momento, ali dentro ainda permanecem os destroços da aeronave. As pessoas aqui responsáveis pela empresa de táxi aéreo estão esperando aqui a autorização para poder retirar esses destroços que ainda estão dentro desse galpão. Por isso, tem uma viatura da Polícia Militar preservando o local nesse momento. Bate. Deixa eu ver a foto dos 4, por favor. Nossa solidariedade, nossos sentimentos à família do João Intorni, o piloto, do Wellington Palhares, que era um amigo que estava acompanhando o Antônio Caio nessa viagem de trabalho. Solidariedade ao Antônio Cano e também ao Caio de Benedetto. São as 4 vítimas que, infelizmente, não resistiram. O que se sabe até agora? O helicóptero caiu aproximadamente de qual altura? E existe algum relato de urubu, que teria um urubu colidido contra a aeronave? Tem alguma informação dessa, ou Pedro, ou ainda não? Olha, Bate, por enquanto essas informações são todas desencontradas, preliminares, porque o que vai apontar realmente o que aconteceu é o relatório do CENIP e também o trabalho de investigação da Polícia Civil. O Corpo de Bombeiros não quis abrir muito a respeito do que pode ter acontecido, mas o fato é que essa aeronave acabou perdendo o controle, bateu contra um coqueiro e aí ela realmente se partiu. Várias partes dela ficaram pelo caminho aqui, tanto na calçada, na parte de dentro dessa empresa desativada, e até mais distante, aqui cerca de 300 metros, parte da cauda da aeronave estava jogada na rua e também foi recolhida pelo Corpo de Bombeiros. Bate. Ok, então qualquer nova informação sobre testemunhas que viram algo, você, por favor, tem prioridade e nos chame aqui no programa.